Saluto il gruppo di preghiera Raio de Luz. Eu te levantarei, eu te levantarei, filho amado, filho querido, restituirei, restituirei tuas forças e te atrairei. No teclado agora, restituirei tuas forças e te atrairei a mim e te darei novas vestes, filho amado. Mal começou o ano, quantas desgraças! Olha, não vou nem falar do começo do ano. Olha desses dias para cá. Não é verdade? Tem lá, em Minas Gerais, Brumadinho, não foi? 165 pessoas mortas. 155 desaparecidas. Enchente no Rio de Janeiro, quinta da semana passada. Matou quantas pessoas? Quantas pessoas desabrigadas, quantas pessoas perderam tudo, suaram para comprar uma geladeira, suaram para comprar o que estava lá e perderam. E os meninos? E os meninos lá da sei lá como diz, lá daquele, do Flamengo lá, de 14 a 16 anos, gente, sonhando. Semana, sexta passada, acho que foi agora, lá em Santa Teresa, bandidos, policiais, 13 morreram. É no final de semana, olha só a enxurrada de coisas. Aquelas cenas daquelas pessoas querendo sair da lama, não sai de dentro do meu coração, sai de dentro do seu. A luta pela sobrevivência. E diante de tanta desgraça, vem os questionamentos. Será? Vamos falar o que nós ouvimos. Será que Deus não viu? Será que Deus não pode dar um basta nisso? Será que Ele ama de verdade? Até coisas assim, se eu fosse Deus, eu não deixaria isso acontecer. Se eu fosse Deus, eu não deixaria os meus filhos sofrerem. Eu não cruzaria os braços. Eu sei que é na nossa dor, muitas vezes falamos besteira.
E os que não disseram pensaram muitas vezes isso. Fora os que disseram, será que ele existe? E a palavra pior, eu não creio mais. Isso tudo estava no meu coração, mexendo comigo. Boixá ontem, jornalista excelente. Mas aquelas pessoas que estavam com ele. Então isso tudo tem mexido comigo. Tem mexido comigo. Eu falei para o João que isso não sai do meu coração, para falar a verdade. E eu estava dizendo para o Gaúcho, a hora que eu cheguei, eu fiz naquela simplicidade que eu tinha. Quando eu tinha 16 anos, o grupo de oração, e até hoje eu faço isso, mas hoje foi assim: fala, o que o Senhor falar, pode me chamar do que quiser. O que o Senhor quiser falar para mim na palavra, eu vou pregar para o teu povo. Diante de um coração agitado como o meu, diante de um coração agitado como de tantas pessoas que eu ouvi, diante de tantas reclamações que eu tenho ouvido, o que o Senhor quer, me diz. Eu abri a palavra. Não como um passe de mágica, mas como quem sabe que Deus age. E a palavra que Deus deu está em São João, no capítulo 5, versículo 17. João, capítulo 5, versículo 17. Essa palavra chegou com uma força muito maior que os intempéries da natureza. E ela vem para arrebentar o meu e o teu coração. Ela vem para abrir o nosso coração, para abrir a nossa mente, para nos dar um ânimo novo, uma força nova, uma coragem nova. Se é isso que Deus quer que eu fale sempre, é isso que falarei sempre. E diz assim, e Jesus disse: meu Pai continua agindo até agora, e eu ajo também. Meu Pai continua agindo até agora, diz a palavra, e eu ajo também. É Jesus querendo falar para cada um de nós que o Pai está vendo tudo sim, que o Pai age sim, que Jesus age também. Para ele falar isso em São João, e se você for ver o contexto, parece que do nada ele falou isso. Pega para você ver, parece que do nada, parece que era para nós no dia de hoje, parece que é para o mundo agora essa palavra. Olha, olha, não tenham medo, o meu Pai continua agindo. E eu percebo que a nível espiritual, nós também temos vivido essas turbulências. A nível espiritual, eu vou dizer para vocês, eu tenho certeza que eu não estou enganada, que a barragem da fé de muitos de nós aqui se rompeu, minha gente. Diante do que nós vivemos, das tribulações dentro de casa, do desemprego. Domingo agora na missa, eu estava lá fora, o meu neto, né? Que só quer abó, bobó, bobó. E chegou um homem muito cansado, de bicicleta. E a mulher dele estava brava com ele, porque a missa já tinha começado. Onde você estava? Eu fui ver um emprego. E um nenezinho de uns 2 anos também. Deu para ouvir na voz daquele homem o que mudava o coração dele. A nível espiritual, nós estamos vivendo isso dentro ou
fora de casa. E eu vou dizer para você que quando a barragem da fé se rompe, minha gente, não deixa. Não deixa, porque quando ela se rompe, nós começamos a permitir que a certeza de Deus vá embora. Nós começamos a permitir que a certeza de que Deus faz, que Deus pode, começa a ir embora também. Quando nós permitimos, e se você for ver as notícias, não vem ao caso agora, a gente sabia que a mineradora sabia de tudo aquilo, de muita coisa, e permitiu pelo descaso. Também nós às vezes permitimos, é isso que Deus me arrebentava no dia de hoje, quando eu me coloquei em oração. Nós permitimos, muitas vezes sabemos que se não cuidarmos vai desabar, e aí a lama da tristeza toma conta do nosso coração. Minha gente, escuta o que eu estou falando. Quando a fé vai embora, a fé segura tanta coisa, a fé segura tanta lama, a fé segura tanto medo, tanta inveja, tanto desamor. Quando se rompe, quando eu permito que ela quebre, que ela se destrua, começa a entrar um lamaçal do desamor aqui dentro. Quando eu permito que ela se rompa, aí vem a enxurrada. E nós somos todos soterrados pelas divisões, pela briga do dia a dia. E é briguinha miúda, é briguinha babaca, é briguinha que tem roubado nossa paz, nossa alegria. São coisinhas miúdas. Aí entra junto o julgamento. Aí vem aquela enxurrada de desânimo. Guarda o que eu vou falar para vocês. Guarda o que eu vou falar. O desânimo é maldito, gente. Ele é maldito. Quando a fé se rompe, entra essa enxurrada do desânimo secando os nossos sonhos. Secando os nossos sonhos. E quando o meu sonho, quando eu deixo que meu sonho seque, quando eu não sonho mais, quando eu não acredito mais, aí vem aquela enxurrada de angústia, de amargura. E a amargura vem com tanta força. Guarda o que eu estou falando. Se eu permitir que a amargura entre, ela vem com tanta força que ela começa a envolver meu pensamento, os meus gestos, palavras e pensamentos. Eu falo isso para criança que eu atendo, criança de 5 anos, amargas. De tal maneira, o pensamento começa a ser contaminado pela amargura, que nós não acreditamos em mais nada. E guarda o que eu vou falar. A fé, a esperança e o amor são três irmãs que andam de mãos dadas. Quando a fé vai embora, a esperança e o amor vão embora também. Guarda o que eu estou falando. E quando a esperança e o amor vão embora também, eu começo a querer agir com minhas próprias forças. Eu começo a achar que eu posso. Aliás, minha gente, nós devemos tomar muito cuidado, porque tem muitos cursinhos por aí exaltando o eu. Eu posso, claro que eu posso. São Paulo falou para os filipenses que eu posso tudo nele que me fortalece. Estão esquecendo essa segunda parte. Eu posso tudo, mas é nele. Nós começamos a querer ser super-heróis, ter superpoderes. E nós nos esquecemos quem é o doador do poder.
poder. Nós nos esquecemos que Deus morreu por mim, que Ele derramou o sangue dEle por mim. Nós nos esquecemos que Ele foi crucificado, morto, sepultado, se fez ferida para curar minha ferida. Nós nos esquecemos que o Pai ressuscitou Ele ao terceiro dia, e Ele foi glorificado. E quando Ele foi glorificado, a recepção do Espírito Santo de maneira definitiva nele. O Cristo glorificado em Pentecostes aconteceu isso. Ele abriu o coração e derramou o Espírito Santo sobre nós. Nós vivemos às vezes iludidos. Eu falo por mim. Quando eu falo nós, eu não estou querendo enfiar o dedo na tua ferida, não. E nos esquecemos do que é o poder de Deus. Nós nos esquecemos que nós temos verdadeiros poderes. Nós nos esquecemos que desde que nós somos batizados, Ele nos dá fortaleza, Ele nos dá sabedoria, Ele nos dá entendimento, Ele nos dá o poder da piedade, o poder do conselho. Porque o Papa Bento XVI, na Jornada Mundial da Juventude, não lembro, acho que 2008, falou assim: o que é o Espírito Santo? Qual é o poder? Qual é o poder do Espírito Santo? E ele responde: é o poder da vida de Deus. Nós esquecemos que nós temos esse poder. E ele dizia, continuava perguntando: o que é? O que é o poder do Espírito? E ele dizia: o poder do Espírito é uma marca que ninguém apaga, é uma marca de Deus. O poder do Espírito é uma mudança de vida, é uma vida nova. Ele dizia: isso é poder, minha gente. Missa, celebração da palavra hoje. Estava saindo, 6:30 da tarde, 7 horas saindo, uma menina chamada Kelly, não sei nem se ela está aqui, ela disse que faz 2 anos que ela me procura. E ela disse assim, que ela estava, vocês vissem aquele programinha que é de quinta-feira ali na TV, que eu faço, que eu sei que é o Espírito que faz, é tão simples que dá vergonha. E ela disse assim, que ela tinha perdido uma irmã, e estava com um problema de saúde grave. E disse que ela estava tão mal, tão mal, tão mal. E disse que eu falei uma palavra. Vê se isso não é poder de Deus. Falei: Deus vai te dar forças. Nossa Senhora vai te dar forças. Disse que ela se jogou no chão. Me contou hoje, que me encontrou hoje, depois de 2 anos. Ela se jogou no chão e falou: então me dá esse poder. E ela disse que ela levantou uma outra pessoa. E isso é poder de Deus. Isso faz de mim uma super mulher. Faz de você um super homem, uma super mulher. É um poder não de fantasias. É um poder que vem de uma pessoa. E ele dá para você. Dá para mim. É de graça. Ele nos dá o poder de curar. Ele nos dá o poder de tocar os corações. E nós queremos fazer por conta própria. Ele fala assim, final do Evangelho de São Marcos: aquele que acreditar em mim, aquele que crê, vai impor a mão aos doentes e ele ficará curado. E vocês sabem que eu faço isso. E não estou nem aí. Não, é claro que eu estou aí. Mas se ele não faz, é ele que se queima. Vocês estão entendendo? Eu peço. Ele distribui para nós o poder. E ele fala assim: falarão novas línguas. Se beberem um veneno mortal, não lhes fará mal. Se beberem o veneno da inveja, se beberem o veneno do medo, o
macumba não lhes fará mal, estão me entendendo? Queremos agir por força própria, mas nos esquecemos quem é o autor do poder. Nós nos esquecemos que Ele nos levanta, como nós cantamos. Ele troca nossas vestes, vestes de medo por vestes de coragem. Ele coloca em nossa língua a espada de dois gumes, a ponto de eu chegar em casa, falar para o marido e tocar o coração dele, falar para um filho e tocar o coração do filho. Eu falo para os pais que estão aqui, que estão lutando pelos filhos. E eu tenho sofrido muito por uma amiga minha, que sofre pelo filho. E eu digo: imporão as mãos aos enfermos e ficarão curados. E eu digo para essa mãe e para todos que estão aqui, porque Deus tem o poder de colocar em nossas línguas a espada de dois gumes, que quando eu falar, eu atinjo o coração. Aí acontece a mudança de vida. Nos esquecemos que Ele pode tudo. Que quando Ele fala, tudo acontece. Nós não moramos nessa terra, gente, mas estamos com os pés nela. Dentro de casa, nós temos que ser suporte. Nós temos que suportar. Não no sentido de que a pessoa é insuportável, tem que suportar ela. Não, é dar suporte. Assim como lá fala em Êxodo, no capítulo 32, que Moisés foi rezar, Josué estava lá embaixo, lutando. Moisés pegou a vara de Deus, levantou a mão, o cajado de pastor, levantou a mão, e aquele povo de Israel, lutando contra os amalecitas, um exército tão poderoso, ganhou, começou a ganhar. E Moisés velho, cansou, abaixou o braço, e ele percebeu que quando ele abaixava o braço, os amalecitas venciam. Ele percebeu que ele tinha que ficar com os braços levantados, mas ele não tinha força. Arão segurou um braço dele, Ur segurou o outro braço dele, e ele ficou com os braços levantados rezando. E Israel venceu o que parecia impossível. Nós temos que dar suporte, nós temos que segurar os braços dos pais desanimados dentro de casa. E é no poder do Espírito que eu faço isso. Nós sim somos poderosos nele, com ele e por ele, não por força própria. Tem tantos de nós que encontraremos lobos em pele de cordeiro. Lobos em pele de cordeiro, como saber? É o poder do discernimento dos espíritos que nos ajuda. Nós temos que sustentar os nossos filhos, que se encontrarão com esses lobos. Escutem o que eu estou falando. Nós temos que sustentar, e nós só podemos suportar, dar suporte ao filho, dar suporte a um irmão. Nós só podemos dar suporte dentro de casa, dar suporte a um amigo, se eu estiver embasada, envolvida, mergulhada nesse poder de Deus. Um poder que não se acaba, porque é alimentado pelo fogo. Não pelo fogo que mata e destrói, mas pelo fogo que reaviva, que dá vida nova, que dá coragem nova. Isso que eu estou falando não é balela não, gente. Não é balela não, é a verdade. É a verdade dos que creem, do que está aqui nessa palavra. É a verdade que fala, fica em pé, vai. Eu separei mais três palavras, está aí. É o poder que diz no Salmo 45: parai e reconhecei que eu sou Deus. Falta isso para nós. Essa é a roupa nova que o Pai nos dá. A roupa nova que o Sabiá cantava.
No Salmo 67, nós que fazemos cerco de Jericó, sabemos de cor salteado, diz: reconhecei o poder de Deus. Zacarias, no capítulo 4, diz: não pela força, não pela espada, não pela violência, mas pelo poder do teu espírito. Essa é a roupa que nós temos que usar. Não ia falar isso não, que parece que eu vou cortar minha pregação, mas está vindo martelando tanto na minha cabeça. Eu e o João, para variar. Foi uma coisa que marcou também. Há umas 3 semanas atrás, volta e meia sai umas promoções de viagem, não sai? Sai, eu fico de olho naquelas promoções lá. Vamos viajar, João. Você sabe como é que a mulher é, né, gente? Vai ficar 3 dias fora, leva 5 malas. Não é verdade? Aí eu vou levar uma roupa que pode fazer frio. Levar um casaco pesado, João. Porque você sabe, mas marido já viu o tempo, não vai fazer, mas vai, o tempo erra. O tempo erra, vai que faz frio. Casacão pesado. João, eu vou levar uma roupa de meia estação também. Porque vai que, sabe, não está muito quente nem muito frio. Ô, João, mas no tempo está dizendo que vai fazer calor. Então eu vou levar, João. Vou levar, fora isso, 52 anos já leva remédio, dor de cabeça, remédio e dor de estômago. Leva ou não leva, gente? Remédio para diarreia, que o João adora ter uma diarreia. Remédio para diarreia. Leva remédio para tudo naquela mala. As roupas que eu ia usar se fizesse frio estava lá. A roupa que eu ia usar se fizesse calor estava lá. A roupa que eu ia usar se fizesse meia estação estava lá. E a passagem barata que nós compramos, o nosso voo saía de Guarulhos. Mas a passagem barata eu tinha que ir para Congonhas, para depois pegar o transfer e ir para Guarulhos. Para lá pegar, é assim geralmente, não é, gente? E eu falei para o João: você pode ficar tranquilo que eu levo minhas malas, João. João conseguiu, coitado, suando, mas é bom, ele está precisando perder uns quilos. Suando, colocou aquelas malas dentro do ônibus. Pensa o que aconteceu comigo e com o João. Colocou aquelas malas dentro do ônibus, lá em Congonhas, e pegamos o transfer lá. E eu... Nossa, graças a Deus, mal descemos, já pegamos o transfer. Olha, isso é de Deus, João. Olha que bênção de Deus, João. Que bênção. Chegamos em Guarulhos. Vocês não vão acreditar. Nós descemos do ônibus e esquecemos as malas no ônibus. Nós esquecemos as malas no ônibus. E estamos passeando. E eu estava de bem com o João aquele dia. E deu um beijo. Vamos tomar. João, vamos tomar um chopinho, João. Vamos comemorar, vamos tomar um chopinho. Vamos. Na hora de fazer o check-in, cadê as malas? Cadê as malas? Você não pegou, Marisa? Eu? Como eu? Você que é o homem que carrega a mala. Não é a mulher. Eu? Você tá louco? Eu já falei que o João é bem lento, né, gente? É lerdo. Mas eu nunca vi um homem tão rápido. Ele correu no ponto do ônibus. Deus é bom. Chegou lá, tava as nossas malas tudo jogadas no ponto do ônibus. Ninguém pegou. Ninguém pegou as nossas malas. E eu não dei aqueles gritos de filme de terror, não, mas aqui dentro eu dava. Aqui dentro eu dava, eu falava, e agora? E agora? Comprar roupa lá? De jeito nenhum. De jeito nenhum, e agora? Mas de repente eu vi o João com a língua de fora, aquelas 5 malas rodando. Eu falei, bendito seja Deus. Bendito seja Deus. E aquilo lá fez eu pensar. Já que o Sabiá cantou essa música, acho que é para Deus, é para Deus, eu acho que é Deus, é Deus. Eu fico pensando, nós somos peregrinos nessa terra. E nós estamos esquecendo o essencial, que é as bagagens, minha gente. Uma bagagem cheia dos dons e carismas do Espírito Santo. Nós estamos descendo do ônibus, entrando dentro de casa, sem roupa nenhuma para enfrentar o frio do desamor que pode ter dentro de casa.
roupa para as tempestades que virão. E a roupa nossa chama-se Espírito Santo. Dons, carismas e frutos do Espírito Santo. Nossa Senhora é essa roupa que temos que carregar na nossa mala. Nessa mala que nós vivemos nessa terra e temos que carregar. Sem ela, não tem viagem que vai dar certo, minha gente. Não tem tempestade que nós vamos conseguir enfrentar. Eu tenho que ter roupa para cada estação, para cada tribulação, para cada dificuldade. E essa roupa é o poder de Deus. Nele, eu tenho superpoderes, ao ponto de que eu posso tudo, Gi. Eu posso tudo nele que me fortalece. Realiza em mim, Senhor, o teu projeto. E dá-me a graça, Senhor, de continuar e não parar. Dá-me a graça, Senhor, de persistir até o final. Dá-me a graça, Senhor, de acreditar. Dá-me, Senhor, os teus dons. Dá-me, Senhor, os teus carismas, Senhor. Dá-me, Senhor, os frutos do teu Espírito Santo, Senhor. Porque só com Ele é que eu posso abrir, Senhor, essa porta. Só com Ele é que eu posso dizer: vem, Senhor, e entra. É só na força desse Espírito Santo, Senhor, que eu posso mudar, Senhor, o rumo da minha história. E nós queremos cantar: posso, tudo eu posso, com força. Profetiza, profetiza isso na tua vida. Naquele que me fortalece. Forte, vamos lá, gente, ó, ó. Nada e ninguém no mundo vai me fazer. Levanta tuas mãos e canta. Profetiza. Quero, tudo quero, sem medo entregar meus projetos. Deixar-me guiar nos caminhos que Deus desejou pra mim e ali está. Profetiza. Perseguir tudo aquilo que Deus já escolheu pra mim. Daquela dor, do que ficou, vou me lembrar. Realizar o sonho mais lindo que Deus sonhou. Em meu lugar está a espera de um novo que vai chegar. Eu não sei mudar nunca esse daí. Você sabe como é que é. Tem gente que, né, tem dom para mudar tudo. Eu mesmo. Mas o Espírito Santo faz nova todas as coisas. Então é assim. Vocês já estão acostumados comigo há 20 anos fazendo o mesmo. Nós vamos fazer assim. Mesmo quando. Nós vamos cantar baixo. Nós vamos cantar baixo. Você já até sabe. Mesmo quando a visão se turva e o coração só chora e vai levantando. Mas na alma a certeza da vitória, nós vamos gritar essa vitória. Nós vamos profetizar essa vitória em nossas vidas. Nós vamos profetizar essa vitória no nosso caminho, nossa realidade, em nossas famílias. E é isso, e é caminhando, gente, e é passo a passo, e é dia a dia, e é momento a momento, mas com uma certeza no peito, a vitória, porque eu posso tudo nele, com ele e por ele, combinado assim.
vamos. Vocês decoraram, né? É, no Vitória tem que ser com voz de forte, pelo amor de Deus, nada de meia boca, hein, gente? Então vamos. Mesmo quando a visão se turva e o coração só vai levantando, mas na alma a certeza da vitória é vitória. Então, com Deus é luta, é luta, é coragem, é força. Mesmo quando a visão se turva e o coração só chora, mas na alma a certeza da vitória. E essa vitória, minha gente, eu lavo no sangue de Cristo e guardo no ventre de Nossa Senhora, para que o demônio não pegue. E tudo aquilo que nós somos libertos nesse grupo está cancelado na cruz de Cristo e não retornará mais para nós. E no lugar, o Espírito Santo, poder de Deus, amor de Deus, vitória de Deus. E nós vamos encerrar falando 3 vezes obrigado. Obrigado, obrigado, obrigado. Decoraram, decoraram. Conta até 3, tá bom? 1, 2, 3. Obrigado! Obrigado! Obrigado!